E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Galera, esse acho que já é o quarto vídeo que eu tô trazendo aqui a respeito, né, desse assunto da Juliana Bond. Eu acho que talvez você aí do outro lado deve estar dizendo, pô, mas já não aguento mais. Mas enfim, é como eu falei no último vídeo que eu lancei aqui, galera. Cada hora tá surgindo polêmica a respeito dessa música, a repercussão dessa música, a minha periquita, dessa música aí da Juliana Bond. Cada hora tá surgindo polêmica diferente, tá surgindo uma nova história dessa música aí, galera. E o que que acontece? Ela acabou de ser ameaçada, ela foi ameaçada, galera. É porque dessa música. Aí, como eu falei no último vídeo, se ela tava querendo repercussão na música, se ela tava querendo polêmica, se ela tava querendo chamar realmente a atenção da galera, ela realmente conseguiu, mas só que de uma forma negativa, de uma forma ruim, porque tem muita gente aí, né, descendo a lenha nela, cara, esculachando mesmo. E agora ela foi ameaçada, né? Eu vou ler aqui um comentário que deixaram para ela lá no vídeo, né, desse clipe lá, deixaram, e é um pouco complicado. É um pouco delicado aí o comentário que deixaram lá. Se liga só, o cara comentou que o seguinte: abra seu olho, viu? Vi um vídeo seu em que você fala das meninas que dançam fun nosso funk e fazem apologia. O que que você tem contra o lado de cá? Fique esperta no que você fala. Então, assim, esse negócio, como diz o velho ditado, isso vai dar muito pano pra manga, isso vai dar muito o que falar ainda, né? Então, assim, é o assunto que tá rolando nessas últimas horas aí, nesses últimos dias, é o assunto que tá rolando no momento, é o assunto dessa música, é a repercussão dessa música. Se você for olhar no fundo, não passa de uma doidice, cara, de uma besteira, sabe? Mais uma besteira, uma coisa duplo sentido, né? Que o intuito realmente era chamar atenção. Mas o que que vai ferir aí, cara? Isso foi apenas uma brincadeira, mas assim, tá pegando mal pra ela. E esse comentário aí agora, realmente, pra ela, se tem alguém por trás disso aí, empresário, sei lá, enfim, é complicado e é um pouco preocupante até pra ela. Por quê? Porque é ela que tá na linha de frente, é ela que tá na imagem, a imagem dela que aparece, as pessoas que estão por trás disso aí, que teve a ideia, enfim, que produziu a música, não vai aparecer. A imagem que é dela, é ela que aparece na música, a repercussão é com o nome dela. Então, assim, já está ficando um pouco preocupante esse comentário aí. Realmente é um pouco delicado, é um pouco preocupante o comentário, um tom um pouco, né, já levando para o lado radical, né? Ainda vai rolar muita coisa ainda a respeito dessa música aí. Mas enfim, o que que vocês acharam aí desse comentário aí, galera? O que que vocês estão achando aí? Será que ela já se arrependeu? Será que ela vai se arrepender ainda? Sei lá, enfim. Comenta bastante aqui abaixo que eu vou estar interagindo nos comentários com vocês. Clica no botãozinho, inscreva-se aqui abaixo, ativa o sininho das notificações. Não se esquece de deixar o like aí para fortalecer o canal. Até o próximo vídeo, é nóis!